Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Gente, como vocês viram, eu tava aqui lendo um pouco. Eu sempre gosto de ler um pouquinho depois do almoço, já se tornou, assim, o meu costume. Pra me ajudar a ser mais fiel, né, na leitura, aí eu sempre tento fazer isso depois do almoço. Ontem eu não consegui, então tem de outro que eu não consigo. Mas hoje eu li aqui um pouquinho. E aí eu decidi começar esse vlog pra compartilhar um pouco da minha tarde aqui com vocês. Gente do céu, aqui esfriou, mas esfriou de um jeito. Que assim, aqui o Nai é muito quente. Faz bastante calor. Peraí, que o Biel acordou. Voltei. Ele dormiu de novo. Mas como eu tava falando, aqui está muito frio. Gente, ficou frio assim, do nada. Assim, já tem uns dias que tava mais fresco. Só que de ontem pra hoje, tipo assim, esfriou total. Hoje aqui a mínima foi 8 graus, o que pra nós é muito frio. Eu sei que tem lugares que tá mais frio ainda, mas assim, 8 graus, gente, a gente é muito frio. É que o Nai é muito quente, o calor é tenso, é muito quente. Quando chega o frio assim, eu fico toda empacotada. Vou até colocar aí pra vocês alguns videozinhos de hoje pela manhã. O Bielzinho todo empacotado, gente, de touquinha, cobertor, dentro do carrinho, né? A gente foi à missa cedinho e tava muito gelado. Aí eu coloquei uma roupinha bem quentinha, coloquei ele no carrinho com manta, cobertor. Nossa, tava muito fofo. Fiquem com essas cenas. Tapou até a mão. Tá achando mais. Pozinho, tia Vicky, dó. Peraí que a orelhinha aqui tá virada. Então assim, é oficial, o frio está chegando por aqui. Dizem que essa é uma frente fria, que aí depois vai esquentar um pouquinho e não sei, não entendo de meteorologia. Mas é uma frente fria que chegou, mas eu acho que agora não esquenta muito também não, né? Porque o inverno está chegando, então é isso. Eu amo o frio, eu tô feliz, daí eu queria falar nesse vlog, sabe? Compartilhar essa alegria, porque eu amo muito, muito frio. Fico até mais... como que eu posso dizer? Eu fico até mais inspirada, sabe? Eu gosto demais do frio. E aí, agora o que eu vou fazer? Eu tô lavando roupa hoje. A nossa funcionária não vem essa semana. Ela pegou uma folga e tal, e ela não veio nenhum dia essa semana. Então a gente tá se organizando por aqui, né? Normalmente, ela faz, assim, as tarefas da casa, né? E eu aproveito meu tempo pra focar nas coisas de trabalho e nos cuidados com o Biel. Então muita gente pergunta se eu tenho ajuda nos cuidados com o Biel. Mas eu prefiro ter ajuda com a casa, que aí os cuidados com ele, né, consigo conciliar com o meu trabalho. Então eu consigo dar atenção pra ele e consigo executar o meu trabalho também. Eu consigo ir conciliando as duas coisas. Aí, como essa semana as coisas de trabalho estavam um pouco mais tranquilas, acabou ficando tranquilo também a gente não ter ajuda nas coisas da casa essa semana, sabe? A semana da autoestima na prática foi semana passada, então já passou, né, essa fase de lançamento, de lives e tudo mais. Então agora tá um pouco mais tranquilo e aí eu tô conseguindo conciliar. Mas aí, assim, ainda está corrido. Tá corrido, mas tem sido super possível conciliar tudo. E aí, agora, eu vou aproveitar que o Biel tá dormindo e vou passar um pano na casa, varrer, passar um pano. Eu tô lavando roupa também, então eu vou tirar algumas roupas que estão na máquina, estender lá fora. Tá frio, mas pelo menos tá sol, então acho que vai dar pras roupas irem secando. E então vou estender, colocar mais roupa pra bater, depois vou varrer e passar um pano na casa. Vamos ver se vai dar tempo de fazer tudo até ele acordar. Se ele acordar antes, eu coloco ele aqui no tapetinho. E deixa eu ver quantas horas são agora. 3h20. 4h30, eu vou sair, eu vou pra casa da minha cunhada. Ela tá grávida, quase ganhando neném, a nossa filhada. E a gente vai tirar umas fotos, sabe? Porque ela ainda não tirou. E vocês sabem, eu amo tirar foto. Eu, inclusive, já trabalhei com isso, né? Eu fazia foto. Assim que eu ganhei minha câmera, na fase da... quando o blog começou, né? Que eu ganhei a câmera, enfim, bem no comecinho do blog. Eu fazia alguns ensaios fotográficos, tipo, pra juntar uma graninha mesmo, né? Não era nada, assim, né? Eu ia falar que não era nada profissional, mas eu me dedicava muito. Mas eu quero dizer, assim, que ia fazendo, tipo, o que eu sabia fazer, né? Eu ia me virando. E eu gosto muito, né, de tirar foto. Então eu falei com ela pra gente tirar algumas fotos. E aí a gente vai tirar hoje. Eu vou lá na casa dela. É isso. A gente combinou pra 4h30. Então eu vou agilizar aqui. Vou correr. E como eu tô nessa função, né, de conciliar cuidados com a casa, trabalho e cuidados com... nossa, tá uma barulheira aqui no prédio, gente. Eu fico olhando toda hora se o Biel acordou. Mas enfim. E aí, como eu tô nessa função de conciliar, né, cuidados com a casa, o meu trabalho aqui com a internet e cuidados com o Biel, eu tô aproveitando pra gravar vlog, né? Porque eu preciso arrumar as coisas aqui da casa, fica difícil eu parar pra produzir conteúdos. Então os meus conteúdos vão ser isso aqui, né? Vlog enquanto eu tô fazendo as coisas.
coisas e tal. Que não muda muito do que eu faço, né? Porque eu também compartilho muito da minha rotina. Mas enfim, bora, né? Chega de enrola e bora. Gente, assim, não é nada demais, né? Mas aqui em Unaí, em praticamente todos os lugares que você for, você consegue ver a serra, sabe? Tipo, a cidade é rodeada por serra. Quase todo lugar que você tiver, você vai olhar assim, você vai ver a serra, sabe? No fundo. E eu gosto muito disso. E aí, toda vez que eu venho aqui pra sacada, ou que eu olho ali pela janela da sala do nosso quarto, eu fico assim, sabe? Admirando e contemplando. Eu acho muito bonito. Vou até mostrar umas ceninhas aí pra vocês. Terminei e agora eu tô com calor, viu? Vou trocar de roupa e já me arrumar pra ir lá na minha cunhada pra gente tirar as fotos. Bielzinho continua dormindo, o que foi ótimo porque eu consegui limpar tudo mais tranquilamente. E aí depois eu botei mais roupa pra lavar, estendi outras. E assim, gente, a limpeza do chão foi uma limpeza bem básica mesmo. É só pra deixar a casa mais limpinha. Não, limpar pra, né, pra deixar a casa mais limpinha, não. Enfim, né, dei só uma geralzona aqui. E agora eu vou trocar de roupa, como eu já falei com vocês, né, falei aqui no espelho. Enfim, vou trocar de roupa, colocar uma roupa mais fresquinha e vou me ajeitar aqui rapidinho, porque já são 4h15. O combinado foi 4h30. E aí o Biel tá dormindo, provavelmente vou ter que acordar ele. Mas eu acho que ele vai acordar daqui a pouco. Acho que eu tô prevendo que enquanto eu me arrumo aqui, ele vai acordar. Se ele não acordar, eu acordo ele e a gente vai. Então bora. Eu sabia. Mamãe sente. Mamãe sabia. Mamãe sabia que vocês já iam acordar. Oi? Que carinha de sonho. Mimiu muito.
muito. Você vai ficar aí brincando enquanto a mamãe termina de arrumar, né? É, vou deixar ele aqui brincando e vou lá me arrumar. Troquei de roupa, eu vou dar uma ajeitada aqui no cabelo. Eu até ia prender, porque acho que por causa do frio meu cabelo já deu bastante frizz. Só que eu vou ficar com ele assim mesmo. Não tá assim, nossa, super frizz. Inclusive no vídeo nem dá pra ver direito. E eu tô gostando de ficar com o cabelo solto por causa, justamente por causa do frio, que até ajuda a ficar mais quentinho, né? O coque fica com a nuca ali, a amostra, e fica mais frio. Só refazer aqui esse prezinho. Ah, gente, eu refiz o meu corte de cabelo ontem. Eu até tinha pensado em gravar vlog pra vocês lá no salão e tudo mais, só que tava bem corrido. E aí, quando eu pensei nisso, já tava bem em cima da hora. Mas eu gravei vários stories, então quem me acompanha lá no Instagram, viu, pôde acompanhar aí o corte do cabelo. E eu postei um reels lá no meu Instagram também. Eu vou colocar aí pra vocês verem. Vocês viram, gente? Eu gostei, parece que eu gostei mais dessa vez do que do dia que eu cortei, sabe? Do dia que eu fiz o Chanel de bico. Porque agora parece que o corte realçou mais. Não sei explicar. Porque, acho que porque o bico agora ficou um pouco mais comprido, sabe? Tipo, acabou realçando mais. Talvez eu coloque essa tiara. Gostei. Vou com essa tiara aqui. Deixa eu dar uma olhada no Biel. Tá ali quietinho no berço, brincando, rindo. Você tá rindo pros seus brinquedos? Você tá rindo, é? Tô pronta, coloquei esse vestido preto de malha, bem confortável. Ele tem abertura aqui pra amamentar. Esse blazer, que eu tô com frio. O mesmo tênis que eu tava. O Gabriel chegou pra me levar. Oi, gente. Acabei de colocar o Biel pra dormir. Eu nem filmei muito na minha cunhada, porque foi tão corrido. A gente tava correndo... Tem alguém amassando o alho. Você faz esse barulho. A gente tava aproveitando enquanto tinha a luz do sol, né? E aí eu nem consegui gravar nada pra vocês. Mas já estamos em casa. O Biel já tá dormindo. E agora a gente vai fazer a nossa janta. E eu vou aproveitar pra mostrar aqui pra vocês no vlog. A gente decidiu que vai fazer um caldo de frango. Eu nunca fiz. Eu acho que eu nunca fiz, não lembro. Não sei se vai dar certo, mas eu vou compartilhando aqui com vocês. Se der certo, já fica aí a receita, né? Pra esse frio agora... Maravilha, vamos lá. Primeiro passo, ó, temos aqui filé de peito de frango, que tá ferventando, né, cozinhando. E aí, a hora que ele já estiver pronto, a gente vai desfiar. Vou pegar essas espigas de milho e vou cortar aqui o milho delas. Para engrossar o caldo do frango, a gente vai colocar 3 espigas de milho e uma batata baroa. Tipo assim, gente, a gente vai colocar ela porque tinha ali na geladeira e eu acho que o milho vai ser pouco, então a gente vai colocar ela para dar uma inteirada, sabe? Piquei a batata baroa aqui bem pequenininha para cozinhar mais rápido. O Gabriel desfiou o frango aqui nesse mini processador e agora eu vou começar a preparar. Tô refogando aqui a cebola no azeite, sal, na verdade, não usei sal, só sal, né? Usei esse tempero aqui, ó, que é um tempero em pasta, aí ele tem sal, joguei o frango, açafrão, o milho,
A gente bateu aqui com água. Agora eu vou coar. Vou colocar aqui com o frango. Mexer bem pro milho cozinhar aqui, né? E engrossar o caldo. Gente, adicionei aqui o milho. Depois eu amassei a mandioquinha, né? A batata baroa. Coloquei aqui também. Fui adicionando água. Muito, muito frango. O caldo tá bem recheado, bem encorpado. Olha que bonito que ficou. Aí eu coloquei pimenta do reino. Fui adicionando mais sal também. Olha só. Cheiro verde tem que ter. Não pode faltar. Gente, ó. Como eu tô de dieta, e a minha dieta é low carb, né, baixo carboidrato, eu fiz a minha versão aqui, ó. Eu coloquei bem mais frango, eu separei o frango, a hora que eu tava afogando ele ali, né, deixei um pouco aqui. Peguei só um pouco aqui do caldinho e misturei. Então, tem bem mais frango do que caldo. Aí, esse aqui é o meu. Encher de amor as pequenas coisas. Ó, gente, ficou bonito. Ficou bom? Ficou bom? Ih, gente, ó, meu olho borrou aqui quando eu fui cortar a cebola pra fazer o caldo. Fiz um chá aqui pra mim, porque por causa do frio, minha garganta tá ruim, sabe? De madrugada fez muito frio, aí eu acordei hoje com a garganta assim doloridinha. É só isso mesmo, sabe? Por causa do frio. Vou tomar um chá agora. Esse vlog vai ficando por aqui. Vou encerrar logo, porque já tô assim, ó, num sono. Aí vou tomar esse chá, tomar um banho, dormir. E falando em chá, amanhã à noite, vou fazer uma live lá na comunidade do Clube da Autoestima com as minhas alunas. Vai ser um chá, um bate-papo. A gente vai tomar chá e conversar, interagir, responder perguntas, dar as boas-vindas para as novas alunas do clube. Então amanhã vou tomar mais um chá, mas dessa vez lá no clube. Ignorem meu olho borrado. E esse vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar. Vão dando sugestões para os próximos vídeos aqui do canal, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!